luta de libertação, que não teve esse grande ideal de devolver o país aos seus verdadeiros donos e de criar um destino próprio. Ela hoje quase que não sabe muito bem como é que tudo se passou. E até alguns até pensam que foi sempre assim, que não houve realmente uma luta enorme por trás. No caso, Sr. Presidente, é muito interessante, lendo o seu livro, como, e depois outras entrevistas que vai dar mais tarde, já lá chegaremos, como é que foi lentamente que este processo de consciencialização se vai dar? Vive a sua juventude, realmente procura ser o melhor aluno e é o objeto de uma educação que hoje se calhar já não se pratica, eu também fui, que era o das palmatoadas e das bofetadas, etc. Mas que pelos vistos funcionavam muito bem, porque foi assim que o senhor se preparou bem para os exames uma vez, quando o seu pai me chamou a atenção de que aquilo não ia muito bem. E depois há momentos que começa digamos, a ideia da luta pela independência, a luta, começa a germinar. Ela germina devagar. Bom, e claro, eu escrevo no meu livro, e quando eu compreendo mais tarde os sinais, né? No, aquele sinal que eu executei muitas vezes da saudação à bandeira ou saudação às autoridades com que é uma saudação hitleriana. E isso era ensinado nas missões. E as canções que nós cantávamos eram de Portugal, até às vezes parecia que éramos portugueses, chegámos a um sítio e estávamos com nostalgia da nossa terra em Portugal. Aprendemos os dois na escola os mesmos rios e o caminho de ferro, que não havia aqui ou que havia pouco. Nós cantávamos As canções da. se fores ao Alentejo, não esqueças de ir ao Vale do Tejo, meu bem, tal. E o Augusto Gil, não é? Que era o poema dele, não? Como é que era? Já nem me lembro. Batem Até leve-levemente. bate-leva-te, como quem chama por mim, será É, chuva, sim, será Augusto gente. Gil. Ai, é interessante, eram as mesmas coisas, sem dúvida. Os Então, protestantes eram diferentes, nesse caso, os não? protestantes eram diferentes. No Moçambique não estava ligado aos países de origem daqueles missionários protestantes, portanto, não iriam ensinar. Mas, diga-se de passagem, que foi preciso haver uma revolução no seio de muitas igrejas protestantes, porque a direção das igrejas era feita pelos estrangeiros. E depois começaram a ter pastores negros, mas não foi sempre assim. Embora se havia ainda um certo paternalismo que os negros não podiam fazer nada por si, portanto não havia aquele esforço de capacitar os negros para dirigirem a igreja. Mas isso eu não sei até onde que tinham tido a liberdade antes da independência, mas conhecemos figuras da igreja importantes que já assumiam responsabilidade. Na igreja católica não. Na igreja católica o primeiro padre negro foi formado nos anos 50 e que agora é o cardeal aqui. Mas ele não foi bispo, porque não houve bispo senão depois, quase depois da independência, portanto, no governo de transição. A independência foi em 75 e foi em 75 precisamente que apareceram os dois primeiros bispos. Até eu fui consultado, como era primeiro-ministro, fui consultado de se aceitaríamos aqueles bispos, porque já havia o receio de que houvesse uma tensão entre o Claro. Estado e a Igreja. Evidentemente, eu conhecia um dos padres que era o atual cardeal,
Dom Alexandre, porque eu acompanhei a sua chegada aqui, fui a uma das missas, das primeiras missas que ele rezou e fez um sermão nessa missa, e onde ele disse uma coisa muito interessante, que ele é franciscano, né? Ele disse que São Francisco não tinha feito dos seus irmãos escadas para subir ao céu. Portanto, não é preciso espezinhar ninguém para subir. E isso mais tarde, para mim, tornou-se numa palavra da ordem de luta contra aqueles que sobem. E isso é possível, Sr. Presidente? Isso agora é quase um desvio, porque me disse uma coisa que me sugere uma outra, e eu salto um pouco do que lhe queria criar a nossa conversa agora, porque o senhor também nas suas memórias diz que um político, claro que é treinado para lutar pelo bem comum, mas que no seu afã de fazer o bem comum não está certo que não vai causar mal a alguém. E que o apoquenta um bocado a ideia de que muitas vezes, sem querer, é evidente, pode ter causado mal a alguém. Sentiu alguma vez que foi injusto, assim, na sua luta política, quer com os seus camaradas, quer com outros, enfim, que realmente, daquelas das quais possa falar, certamente haverá outras que não quero falar. Porque isso é muito importante, a sensibilidade do político, não é? Porque há políticos, sim, que não têm esta... Eu achei aquela frase muito forte, que é preciso um político que tem esta consciência e esta, ao mesmo tempo, a humildade, quer dizer, eu cometi erros, o que no fundo é o que está a dizer, cometi algum erro e posso ter feito alguma coisa mal e realmente agredido o bem-estar de outros injustamente, no meu afã de tendo o poder como político poder fazer isso. Sentiu isso? É uma coisa difícil? Não, isso eu penso que é difícil encontrar uma resposta assim direta, e o exemplo, claro, mas acabamos de falar aqui de coisas sobre a forma de organização da sociedade. Nós e falamos dos regras, etc. Nós estávamos inseridos num tempo com um mundo diferente do que é hoje. Havia um desenvolvimento enorme dos países socialistas e que nos apoiaram na luta de libertação, e nós pensávamos num desenvolvimento rápido. E pensávamos que podíamos resolver, portanto, problemas que nos levaram à luta de uma maneira muito rápida. E, portanto, adotamos o sistema de desenvolvimento onde nós não previmos, portanto, esta evolução das economias e da correlação de forças e das capacidades de apoio dos países que nós julgávamos que iam nos apoiar, etc. Aí ponho sempre o ponto de interrogação. Isso foi um erro? Bom, podemos dizer que sim hoje, claro. Mas na altura não era erro nenhum. A dinâmica era essa, portanto o caminho era esse a seguir. Bom, isso fez mal à nossa sociedade? Pode ter feito mal à sociedade, mas não era porque nós queríamos fazer mal à sociedade. E assim, os régulos, nós agora fizemos uma correção, aquilo que falámos há bocado. Será que essa correção vai se justificar para por muito tempo? Não teria sido um erro deixarmos daquele caminho que levávamos para levarmos outro? Bom,
é muito difícil, mas o que se faz no momento é de boa fé para o bem das pessoas. Mas como há evolução, muita gente vai dizer não, estamos a sofrer assim porque o regime ou o chefe do regime quis assim, de propósito e tal. Eu não sei, portanto, eu parto do princípio que todos os governantes querem bem aos seus povos, mas pensam que um determinado caminho é o mais correto para fazer. Daí que e depois chega-se a descobrir que não era aquele caminho correto. Como corrigir isso? Como corrigir isso? Eu penso que como corrigir isso é tal coisa que eu falei da participação. É preciso que haja maior participação para que quando as coisas correrem mal, não se fira a consciência de um indivíduo, porque passou por um consenso geral, etc., da população. Esse aqui é o caminho a... E essa participação só pode ocorrer com uma estrutura democrática, não? Uma estrutura democrática, uma estrutura democrática que tenha que tomar em consideração a situação político-social de um determinado povo. O que é que isso quer dizer? O que é que ele quer dizer? É que a democracia ocidental em si não é a solução. Haver eleições, haver muitos partidos políticos, quem tem votos ganha, e depois pronto, faz. Isso não é a solução. A democracia que eu defendo também é fruto da nossa experiência da luta de libertação nacional, em que votávamos sim, mas a consulta da população era muito vasta, as pessoas falavam, não é? E explicavam-se, faziam perguntas e obtiam respostas, e só mais tarde é que havia um consenso, e a partir do consenso nós decidíamos. Aliás, durante a luta de libertação nacional, nós não tínhamos a ideia de votar, porque nem era preciso. O consenso era tão forte, vamos fazer assim, então, justo, combinamos isso, sim, é isto, e vamos ao trabalho. Mas pronto, mais tarde introduzimos o voto, não é? As eleições nos primeiros anos depois da independência não era só votar em voto secreto, mesmo quando introduzimos o voto secreto. Primeiro discutíamos com os candidatos, quer dizer, a população discutia com cada candidato. Não era só ver no jornal, haver um comício e depois o candidato passa e tal, não. Discutia-se com ele. E havia razões por que nós devemos eleger este candidato e não aquele. Ora, na democracia ocidental é o que a gente vê na televisão, lê nos jornais e tal, não há um contacto, não há contestação. Mas acha que aquela democracia, que era uma democracia de partido único, diga na altura, não é? Era mais participativa, porque eu agora não vejo nada disso. Há vários partidos, mas não há participação. Exatamente. Não é? Era mais participativa. Essa participação de que eu não cesso de falar, que nós tínhamos. E portanto, eu penso que agora temos que encontrar a forma de combinar as duas coisas, embora haja limitações, porque eu já não tenho ocasião de me sentar com os apoiantes de um ou outro partido e discutir o meu programa com eles, até termos algum consenso, porque senão voltávamos a coisa. Portanto, a tendência é sabotar o comício do outro, que é para o meu ser mais proeminente, etc. Isso não é suficiente para realmente
Mas acha que esses mecanismos de participação, porque eu acho que tem razão que a democracia, ela hoje, como se vê, esta democracia liberal, eurocêntrica da Europa, etc., está realmente numa certa crise, não é? Mas é verdade que Moçambique passou por uma fase, digamos, mais revolucionária, socialista, e depois teve que adotar, ou adotou, enfim, o teve, enfim, são condições externas, mas adotam um sistema mais pró-ocidental, digamos assim. E relaxou as atividades que costumávamos ter aqui. Esta cidade estava dividida em zonas, como está, e cada um dos membros da comissão política ou mesmo do comitê central tinha um bairro onde ia, geralmente depois das horas de trabalho. Naquele tempo parávamos às 5 horas do trabalho, então às 6 horas estávamos lá. E conversávamos com as pessoas, ouvíamos os problemas localmente e procurávamos saber quais são as soluções que a população tem em mente, e etc. E depois procurávamos saber se conheciam o que era Frelimo, o que luta que tinha havido e como é que eles viam o processo de governação e que papel podiam desempenhar eles próprios, etc. Hoje já faz-se muito pouco. E se se faz, se pouco se faz, faz-se dentro das fileiras do partido. E já não abrange tanto a coisa, porque há essas divisões por causa dos outros partidos que também fazem o seu trabalho. Acho que em África, por exemplo, aqui em Moçambique concretamente, estas formas que não são, digamos, que foram geradas ou na luta, ou que são mais tradicionais, podiam ser integradas no processo democrático, sei lá. Sim. Os grupos dinamizadores foi uma iniciativa da Frelimo nos seus tempos áureos. As próprias autoridades tradicionais. Sim. Acha que fazia sentido, numa democracia mais intercultural, digamos assim, menos daquele modelo europeu, que aqui poderia ser viável? Porque parece que agora o que se está a copiar não se está a pôr. O senhor disse uma vez, e o Presidente Samora também disseram isso, eu quero voltar a isso, é que já que com o socialismo não se queria imitar o socialismo que existia em outros países, queremos um socialismo ligado à nossa realidade. E o senhor Presidente diz até numa entrevista para a África Austral, uma revista chamada África Austral, que diz, não, o que nós queremos, obviamente, é uma sociedade que escolha livremente o seu regime, que mantemos as liberdades, democrática e socialista. E o nosso socialismo é baseado nas nossas lutas, nas nossas experiências de luta. Na altura, não sei se o socialismo que se tentou implantar aqui era realmente tão ancorado na realidade, ou era também uma cópia. Já podemos depois discutir algumas coisas que houve por aqui que eram mais a imitação e não propriamente ancorado na realidade. E se calhar hoje com a democracia está-se a fazer o mesmo, quer dizer, está-se a copiar e não a ver o que é que há na realidade aqui que seja rico e que possa ser integrado numa visão nova da democracia que precisa de ser revitalizada, estamos a ver por todo lado, não acha? É verdade, sim, que no princípio tomaram-se como verdades quase absolutas aquilo que eram os princípios do socialismo nos países europeus. E portanto, havia bases que não nos permitíamos afastarmos delas. E devo dizer que pouco ou quase nenhum estudo foi feito de como as sociedades locais tratavam das questões económicas. Claro que é difícil, porque não há nada escrito, não é? As experiências são tão pequenas, em pequenos núcleos, etc. Esse é um estudo científico muito elaborado, que só o Dr. Boaventura pode fazer, mas que teria sido bom se tivesse sido feito para realmente termos as experiências mais abrangentes da nossa vivência. Ora, mas por outro lado, quando se fala dessa viragem para a democracia ocidental, não devemos ignorar as fortes pressões que havia do mundo ocidental
quase que se dizia, vocês não têm nada que discutir porque o caminho é só este. E até hoje, quando se fala de democracia, fala-se nesta questão de existência de muitos partidos. São raros aqueles que apoiam a ideia de democracia participativa. Uhum. Quando a gente diz que multipartidarismo não é igual à democracia. Há pessoas que se riem quando a gente fala assim. Né? E hoje, quando se diz que um país passou para a democracia, significa que passou para o multipartidarismo. Aqui mesmo em Moçambique, costuma-se dizer que antes da implantação da democracia, eu digo, não, quando nós começamos a fazer a luta de libertação nacional, nós estávamos a lutar contra a ditadura e pela democracia. Dizíamos isso, e era para a democracia. Só que a democracia para nós era aquilo que eu já disse, é termos as pessoas a participarem na definição dos caminhos a trilhar para o seu bem-estar. E hoje é, se não há multipartidarismo, não se pode fazer nada. Eu digo sim senhor, porque tendo aprendido dos abusos e por não termos tido tempo para fazer a experiência até ao fim, de, por exemplo, de termos uma conversa com ideias diversas, às vezes contraditórias, dentro de um partido ou de uma frente, que aliás é o que queríamos conservar, essa ideia da frente. Portanto, nós queremos que devíamos ter realmente continuado a fazer esta discussão. Mas havia alguma base de manobra? Esta é uma pergunta que eu gostava que os meus dirigentes políticos em Portugal vissem. Naquela altura difícil, não é? Que estamos nas negociações com Mati e o senhor está envolvido, obviamente, e muito presente em tudo isto, havia capacidade de manobra, isto é, afinal havia uma experiência socialista que vinha de trás, com todos os erros que agora se pode reconhecer, podemos voltar a conversar com isto. Mas na altura em que eles realmente impõem, não é? Como agora o FMI está a impor em Portugal. Tem que ser assim, a austeridade, vocês têm que despedir 30 mil funcionários. Têm que reduzir 4 mil milhões de euros a despesa do Estado até 15 de julho. Veja, já passou. Mas enfim, estamos no meio de uma crise política. Os líderes políticos parecem, pronto, isto são ordens, digamos assim, não há nenhuma capacidade de manobra. Sentiu alguma vez que a Frelimo não aproveitou toda a capacidade de manobra que talvez aí estivesse e deixou fora aquilo que tinha vindo a construir, esqueceu-se um pouco de tudo isso ou não? No nosso caso, o aperto era muito grande. Era muito grande. Se o FMI ou o Banco Mundial dissessem que, olha, se você não fizer isto, nós não libertamos a próxima tranche. O que dizem agora em Portugal. Era muito difícil realmente fazer o contrário. Né? Eu tenho dado muitas vezes aquele exemplo que toda a gente conhece, que é o exemplo da castanha de caju. Quando o Banco Mundial nos obriga a retirar a taxa de exportação da castanha de caju, que permitia que as fábricas aqui funcionassem, porque tinha matéria-prima, e nós não queríamos, acabamos negociando para nos deixar diminuir a taxa progressivamente, parece-me que eram 40, 48%, e fomos diminuindo. E quando chegamos a 20%, já não tínhamos indústria de caju. Já tínhamos perdido mais de 5 mil postos de trabalho. Eu ainda os vi em greve há pouco tempo em Angoche. Exatamente. Em greve quer dizer em protesto. Yeah, mas nós não podíamos fazer senão isso. Senão isso, que de aceitarmos ir aos poucos, sabendo que para ver se ganhávamos tempo, encontrámos como fazer a economia andar, porque nós dependíamos bastante do apoio do Banco Mundial.
e de outros doadores, né? Uhum, uhum. E de outros doadores. Ainda dependemos. Não sei se a quantos por cento estamos agora de dependência, no, pelo menos no orçamento. O orçamento chegou a estar a 60%. Quase. Chegou a ser 60%. Agora somos capazes de estar aos 40% ou menos já, com os esforços que estão sendo feitos. Mas aquela era a dependência não só para o orçamento, mas para tudo o resto. Mas que era, a pressão era muito grande. Eles tinham gente dentro dos departamentos, dos ministérios, gente deles, digamos assim, que dava ordens dentro dos ministérios? Mandavam muitas delegações aqui. É como agora na Europa. Muitas delegações que vinham cá. O FMI, o Banco Mundial, mandava muitas delegações. E as discussões, às vezes, eram azedas. Eu devo aplaudir os nossos... dirigentes, né? Aqui, porque nós não demos tudo assim facilmente, não obedecemos muito facilmente, discutíamos profundamente, inclusivamente essa questão da castanha de caju. Quando foi do açúcar, o diretor-geral do FMI veio falar diretamente comigo, tinham-lhe dito que nós íamos renovar a indústria açucareira aqui em Moçambique e ele queria demonstrar que era uma geneira. E eu lhe perguntei, mas por quê? Disse que é porque o mercado está saturado de açúcar. Eu disse, bom, o Estado não vai investir, até porque nós não temos dinheiro para investir, mas estamos a incentivar a operadores privados para repor esta indústria. E felizmente encontramos quem quisesse fazer isso. De maneira que nós vamos continuar. Então ele tentou persuadir-me, eu disse, olha, desta vez façam o que quiserem. Nós já perdemos 5 mil postos de trabalho. Agora, os postos de trabalho, no caso do açúcar, perdemos-los por causa da guerra. E agora queremos restaurar. E isso é acima de 20 mil trabalhadores. Ora, o primeiro empreendimento deu-nos 25 mil postos de trabalho. Então, o FMI começou e o Banco Mundial começaram a financiar as empresas do açúcar. Eu disse, porque se não há mercado, o empresário é que sabe. Se ele quer fazer, porque sabe como vender o açúcar. Ou fazer álcool, ou vender o açúcar e tal. E finalmente, eles concordaram. Mas, bom, houve outros casos de batalha, realmente, mas... Era uma formiga contra o elefante. Eles nunca reconheceram erros aqui em Moçambique que terão cometido, por exemplo, aquela destruição da indústria do caju. Eu penso que isso da indústria de caju reconheceram porque chegaram a uma fase em que disseram, agora vocês fazem o ritmo que quiserem. Não disseram, a gente já... E pronto, e então nós paramos, parece que nos 18%. E paramos ali, mas já não resolveu o problema, não resolveu o problema. Continua a ser sempre a mesma coisa, ainda hoje, quer dizer, é a mesma coisa, cometem erros, ainda agora também o Fundo Monetário disse que cometeu erros na Grécia, mas nem são responsabilizados por nada, não é? E continuam às vezes a aplicar as mesmas receitas noutros países, não é? Esta irresponsabilidade internacional é terrível. Eu creio que o mal nestas organizações internacionais é de se referirem sempre a precedentes. Se num determinado país uma experiência correu mal, é que necessariamente essa experiência vai correr mal no outro país. Mas as razões de correr mal não são sempre as mesmas, né? Ou se uma experiência correu bem, então tem que se replicar nos outros países. Esse aqui é um dos erros dessas organizações internacionais. Exatamente. E essa ideia de não podermos, porque isso tem muito a ver com aquele período em que se vai imitar modelos, digamos assim, de fora. Como eu digo, hoje vivemos a questão da democracia. Como vê na América Latina hoje, países, voltaremos mais tarde a isto, mas estão como o Equador, a Bolívia, o próprio Brasil, a ir pela ideia da democracia participativa. No caso do socialismo, naquela altura, não é? E temos que ter em mente que a Frelimo vai organizar a luta de libertação,
num dos países que tinha elaborado melhor a ideia do socialismo africano, através do Jules Nerere, não? E as aldeias comunais refletem o Jamaas, portanto, que era, enfim, a ideia de um socialismo de matriz africana que se ia fazer aqui. Houve outras tentativas, o próprio Nkrumah tinha também falado da mesma coisa, mas em termos de execução, foi aí. E essa matriz, digamos assim, vai ser trazida pela Frelimo depois da independência. Visto assim em retrospecto hoje, para quem esteve tão ativamente naquilo, isto era realmente, ou havia um desconhecimento de Moçambique, quer dizer, tinham estado na luta armada, mas foi só parte do país, não foi todo o país. Ou aqui havia qualquer coisa de tentar imitar, digamos, um modelo que não se adaptava à realidade dos locais, e que tinha que falhar, ou acha que não? Eu aqui tem que ser meter a perspectiva. Primeiro, eu creio que o modelo, se pode chamar modelo, da Tanzânia, tinha um pouco a ver com o que se fazia no Israel. Os kibbutz. E nós também ouvimos falar dessa experiência. Eu nunca tinha estado em Israel. Mandamos alguns grupos para serem treinados em Israel naquele tempo, antes de... O senhor presidente nunca esteve em treino no Israel, não? Não. Foi em Moscou? Em Moscou. Okay. E havia... Portanto, nós também sabíamos que havia o kibbutz, que era uma boa coisa, da coletiva e tal. Ao passo, nos países socialistas grandes, como a Rússia, o que havia eram os kolkhozes. Os kolkhozes e os sovkhozes. E na Tanzânia não se praticava, portanto, uma coisa parecida com kolkhoz, mas parecida com kibbutz. Ora, nós viemos para cá. Aqui é preciso entrar um outro fator, é que o colonialismo português, para se defender da Frelimo, tinha criado aquilo que se chamavam eram os colonatos, não, como é que se chama? Não eram colonatos? Não, não eram os colonatos, mas eram, bom, umas aldeias que havia, onde se ocupava toda a população, mas era para a população ser controlada, para não se contactar com a Frelimo. Mas esses aglomerados existiam muito, sobretudo perto das províncias ou nas províncias onde havia a luta armada. Em Manica, toda a gente tinha que vir construir à beira da estrada. Até parecia que é a mesma ideia que o Nyerere tinha, que as pessoas tinham que estar perto da estrada, que é para facilitar os serviços e etc. Estou a esquecer-me do nome que se dava a isso. Não eram aldeias comunais, claro. Não, não. E agora chamamos colonatos, essas aldeias coletivas. Não. Os colonatos são colonatos que eram os colonos. Que, portanto, aqui nós diferenciávamos entre colonos e colonialistas. Eram os portugueses pobres que eram trazidos em grande número e que criavam-se algumas infraestruturas e casas, e talhões, e distribuíam um gado para eles cultivarem, porque, enfim, portanto, para diminuir o desemprego em Portugal e cobrir as partes que estavam vazias aqui em Moçambique. É assim que nasce o colonato do Limpopo. E havia um colonato também no Niassa. Aliás, quando se construiu a Cabora Bassa, uma das ideias que havia por detrás era fazer uns colonatos em Tete, utilizando a albufeira de Cabora Bassa para irrigação. Isso eram os colonatos. E não era uma vida coletiva, mas era utilização coletiva de infraestruturas. Infraestruturas e da assistência. Bom, portanto, também daí tiramos alguma coisa. Mas esses aldeamentos, como se chamava-se aldeamentos. Então havia os aldeamentos, que era para subtrair a população da influência da Frelimo.
e também para os controlar, para controlar melhor as populações. E então aqui o Presidente Samora disse, o que é que fazemos com os aldeamentos? Desfazemos ou o quê? Disse, não, vamos transformar isto em aldeias comunais. É, muitos ocidentais, sobretudo os americanos, interpretaram como aldeias comunistas. Então, dizemos, não, talvez devíamos ter chamado isto aldeias comunitárias. Quer dizer, que era para facilitar, portanto, todos os serviços para a aldeia e começamos a desenhar as aldeias comunais diferentes do que era na Tanzânia. Eram diferentes? Eram diferentes, porque na Tanzânia era só venham para junto das estradas e as pessoas aglomeravam-se de qualquer maneira. Aqui entrou-se na ideia de aliar a cooperativa com o aldeamento, vamos chamar a palavra portuguesa, do colonialismo, a cooperativa com o aldeamento. E esse aldeamento nosso novo, que chamamos de aldeia comunal, era com um traçado que previa um desenvolvimento ulterior, com estradas bem demarcadas, porque um dia a eletricidade ia chegar, a água seria canalizada, não é? Os carros tinham que passar em estradas, e etc. E tínhamos um centro da aldeia onde havia de surgir um posto de saúde, uma escola secundária ou uma escola primária, e por acaso na minha aldeia já há uma escola secundária completa, que foi construída lá no centro, já há um mercado, já há lojas, lá, que não havia, e já há eletricidade e já há água canalizada. Quer dizer, já é aquela coisa que se pensava. E em muitas aldeias é assim que está a acontecer. Portanto, os serviços que o Estado ia prestar eram serviços comuns e com conselhos para a gestão. Por exemplo, quando começamos com o primeiro furo de água, havia um conselho de gestão da água ali. Portanto, esta vida comunitária. No centro há reunião da população da aldeia de tempos em tempos para resolver os problemas da aldeia. Então, parece uma ideia excelente. É. Como é que ela falhou? Falhou? Não. Como é que foi? Não, a ideia não posso dizer que falhou, porque as aldeias comunais ainda existem. Existem e estão-se a desenvolver. E estão, em alguns lugares, já permanecem as cooperativas, embora não envolvam toda a população da aldeia comunal. O que fez falhar, se é que isso é uma falha, são os meios de apoio, os meios que o Estado dispunha para apoiar o desenvolvimento dessas ou cooperativas, ou, por exemplo, as ruas estão lá demarcadas, era preciso termos, essa é a minha visão, não é? Mas que até agora o governo não está a ver bem, mesmo no meu tempo eu não consegui pôr isso em prática, mas eu tinha uma visão, falei com alguns ministros. Aliás, eu ouvi isso quando era ministro de Negócios Estrangeiros, falei com alguns ministros. Por exemplo, aquelas ruas tinham que ter plantas, árvores, tinha que ter uma gestão. Portanto, tínhamos que nomear alguém para fazer aquela gestão, alguém que tenha mais conhecimentos, né? Para o saneamento do meio, etc, etc. É preciso começar desde o princípio. E a coisa não se fez. Mas o que é certo é que as aldeias comunais ainda existem. E pelo que eu vejo, os resultados são bons. Na minha aldeia não havia... Era um aldeamento a sua aldeia? Não. Era uma aldeia dispersa. Dispersa? Não. Então passou... Era uma aldeia tradicional, digamos. Sim, passou assim. Passou a ser uma aldeia comunal quando as pessoas vieram para mais perto uns dos outros, por causa do benefício dos serviços, bom, a minha aldeia foi criada de uma maneira diferente de muitas aldeias em Gaza. A maior parte das aldeias foram criadas por causa das cheias no Vale do Limpopo.
fugindo às cheias. E então as pessoas que tinham que fugir às cheias tinham que ser reassentadas. E foram reassentadas segundo o critério que já estava preconizado das aldeias comunais. E então surgiu uma cadeia de aldeias comunais. Mas a minha aldeia não sofria de cheias. Mas, como outras, em Cabo Delgado também não havia cheias, mas foi a prática do que havia de ser uma aldeia comunal. E como aquilo era feito com trabalho próprio, nós que vivíamos aqui na cidade de Maputo, ou no Xaixai, nas cidades, dissemos, bom, mas nós somos daquela aldeia. A aldeia, uma noção da aldeia não é aquela de casas aglomeradas aqui, mas é uma área dispersa, com compalhotas aqui e acolá, em que toda a gente é familiar, é primo, é conhecido, etc. E dissemos, nós viemos de lá, viemos trabalhar aqui, mas temos as nossas palhotas lá. E precisamos também de chegar às nossas casas, precisamos da rua para passarmos com o carro, aqueles que já têm carro, ou carro alugado. E o futuro também nos interessa. Vamos também contribuir para a abertura das ruas. O meu pai era quem ajudava a alinhar, fazer os alinhamentos. Ele era já velho, já não tinha força para agarrar o machado, para derrubar a árvore que ficasse no meio da rua, porque ali obedeceu-se a proteção da natureza, né? Uhum. As árvores que não estivessem exatamente no meio da rua não eram cortadas. Mas, então era preciso cortar esta árvore, cortar aquela. Bom, mas como nós estávamos aqui nas cidades, não podíamos estar lá toda semana a cortar árvores. Portanto, dissemos, vamos contribuir para comprar o material que aquela gente precisa. Machados, katanas, serrotes. Foi contribuição voluntária de nós residentes aqui. E aos fins de semana íamos lá também pegar no machado e cortar as árvores. Portanto, esta que era a ideia da vida comunitária. Uhum. Né? E fez-se, não, é? Não, era, não havia nada que se pagava, as pessoas faziam. Era voluntário, pois claro, voluntário. Trabalho comunitário. Ora, ali não havia uma casa de alvenaria, senão a casa dos meus pais e a de um vizinho. Duas casas que foram feitas com o apoio do padre, uhum, por um empréstimo que deu e tal. Quando Boa Vida, senhor, Boa Vida. Boa Vida. Boa Vida. E, mas então, eram essas duas casas. Hoje, a gente anda e só vê casas de alvenaria, claro, de esquerda à direita. E quando a gente anda, aquilo, a aldeia tem, não é, chamamos aldeia, mas tem 3 km por 3. Isto é uma cidadela. Uma pequena cidade. Sem dúvida. Yeah. E agora tem casas de alvenaria, tem isto, mas aquilo. Isso acontece em muitos lugares. Foi um período realmente de grande criatividade e de uma relação que eu penso que desapareceu um pouco dos líderes políticos junto com as populações. Eu acho que é uma coisa que a gente vai ter que conversar durante a tarde. E há duas coisitas que eu ainda queria, se a gente puder. Uma é sobre o governo de transição e o papel das zonas libertadas, porque o senhor Presidente vai... Estamos a gravar? Estamos a gravar? O Sr. Presidente vai assumir funções absolutamente decisivas, talvez no momento mais decisivo deste país, da história deste país contemporânea, que é o Governo de Transição. Não é? Que é uma figura jurídico-política extremamente complexa quando a gente hoje estuda. Quer dizer, aquele processo é de uma riqueza enorme, digamos assim. E o senhor vai encontrar uma situação que muitos dizem que era muito complicada, porque, por um lado, estava a assistir a uma degradação do Estado colonial, a fuga dos quadros, por exemplo. Por outro lado, tinha que prestar conta regularmente ao Presidente Samora Machel de que estava a fazer alguma coisa e que as coisas estavam a andar bem. Portanto, isto não era nada fácil, manter esta questão. Porquê que eu volto bem a esta questão? É uma questão também já de transição para as mais gerais que eu quero discutir à tarde, porque hoje em todo lado
no Brasil, concretamente, cujas lutas eu acompanho muito, hoje não se fala noutra coisa senão a reforma do Estado. Na Bolívia, que eu aliás fui consultor das duas constituições, a do Equador e da Bolívia, aquelas que vieram, enfim, das últimas lutas do presidente Rafael Correa e do presidente Evo Morales, também assentam na ideia de que o Estado moderno é um Estado, no fundo, colonialista, tem uma matriz muito ocidental e é preciso refundá-lo. É preciso reformá-lo de uma maneira profunda, com outras características, com outra forma de organização da burocracia, etc. Eu penso que há ali, naquele momento do governo de transição, uma condição extremamente complicada, porque não é a altura exata para inovar, porque um poder vai-se embora e outro está a construir, mas ao mesmo tempo parece ser a pior possível, porque a matéria-prima com a qual podia construir não está lá, quer dizer, está a desaparecer. E há numa célebre reunião lá do Bureau Político que surge aquela frase que é atribuída ao meu querido amigo Oscar Monteiro, dizem-me, parece que é problemático, que se foi ele ou não, do escangalhamento do Estado. Não é? Portanto, a ideia que era preciso dar cabo do Estado colonial e construir um outro. Isto tem alguma coisa a ver com a transição? Isto não foi, foi depois da transição, obviamente. Não é? Na transição não podia ter essa missão, mas havia essa tensão já de um outro Estado ou aquilo era mais só a gestão da passagem de poderes? Primeiro, bom, esta parte pequena, a frase não é minha, nem é do Oscar Monteiro. O escangalhamento foi do Rafael Maguni. Rafael? Maguni. Maguni. É, sim, pronto, Rafael, fica para a história. Yeah, que a dado momento ele ficou o ministro da Informação, mas naquela altura já não sei o que ele era. Foi o nosso locutor da rádio, a voz da Frelimo, durante a luta de libertação nacional, tanto em Dar es Salaam, depois mais tarde, como na Zâmbia, mas começou em Dar es Salaam, depois para a Zâmbia. E falava da necessidade de escangalhar todo o que era do colonialismo, porque pôr remendos, tentar acertar o que está torto e tal, era preciso escangalhar para construirmos tudo de novo. No governo de transição, nós tínhamos uma tarefa muito limitada. Era manter o país a andar. Não era a nossa altura de fazer as reformas da maneira de fazer as coisas. Mas algumas coisas tinham que mudar naquela altura. E o que nós devíamos é preparar as condições para a mudança de governantes das províncias e dos distritos, dos postos administrativos, que eram quase todos portugueses. Bom, das províncias e dos distritos eram todos portugueses, mas da... Bom, alguns distritos já não eram portugueses, porque no Búzios, por exemplo, era um cabo-verdiano que era o administrador lá. Então começámos a substituir os governadores nessa altura. O segundo era conhecermos um pouco mais o que havia na economia do país. Nós não viemos com um plano de governação da vida económica e social. Viemos apenas com os princípios que haviam de nos guiar. Enfim, tínhamos que implantar as estruturas do partido também. Daí que criámos a figura dos grupos dinamizadores. Porque não sabíamos quem era quem, de que lado estaria cada indivíduo da população, mas queríamos que todos estivéssemos juntos. Então, os grupos dinamizadores é que haviam
de explicar às populações para onde queremos ir, uhum. E quem somos e para onde queremos ir. Portanto, dinamizavam, dizia-se assim, a criação do partido lá onde não estivesse. O que significa também dinamizar uma vida, uma maneira nova de viver, diferente da maneira colonial. E essa era mais ou menos a nossa tarefa, conhecer. E também continuar, através dos nossos ministros, o processo de diálogo com o governo português para completar assuntos que não puderam ser completados em Lusaka. Por exemplo, a história de Cabo Rabassa, uma delas, os bancos, o Banco Nacional Ultramarino, tinha que ser, portanto, descolonizar. Portanto, não tínhamos... Era um diálogo fácil com os portugueses naquela altura, no meio daquela revolução lá em Portugal, ou não? Não foi fácil. Não foi fácil. Estava o almirante Vítor Crespo, não era? Estava o almirante Vítor Crespo. Mas o almirante Vítor Crespo não era a figura com que se dialogava para resolver esses problemas. Vinham especialistas de Portugal para discutir. E um deles foi o ex-presidente, antes de Romário Yanes, que era o... Antes do Romário Yanes... Não, o presidente da... presidente da República, o Jorge Sampaio. Não, o Jorge Sampaio foi depois. Bom, pronto, mas... Exato, mas ainda não era, pois claro. Era. Sim, pois. Foi ele que um dos que vieram discutir vários problemas. Tomou posições positivas, procurava encontrar soluções, mas não era nada fácil. Tanto mais que só a bocada que se resolveu o problema da Cabo Rabassa. Mas começas a discutir naquele tempo. E... é o chamado contencioso económico-financeiro. Depois há aquela carta maravilhosa do presidente Samora, quando os portugueses começam a dizer que os moçambicanos devem a Portugal, nesse contencioso. Pois. Ele escreve aquela carta maravilhosa, com que... não sei quantas páginas, e devem-nos isto, e mais isto, e mais isto. Quando quiserem contabilizar tudo, então a gente faz as contas. Em suma, ele dizia... Bom, vamos ver quem deve a quem. Como é que aquela carta foi feita? Aquilo foi discutido entre vós? Como é que foi discutido em Dar es Salaam. É uma carta fabulosa. Foi em Dar es Salaam. É uma carta fabulosa. Eu nem sei se temos cópia, devemos ter. Não tenho original, tenho cópia dela. É muito interessante. E foi bem discutido lá em Dar es Salaam. E ele disse, bom, se a gente deve alguma coisa... Discutir. Está bem. Aí calaram-se. Então já sabíamos que o trabalho forçado era pago, né? O trabalho nas minas era pago. Pois a contribuição braçal. Exatamente, que ele menciona. Que era, esse dinheiro deve ser devolvido. Exatamente. Portanto, o governo de transição era isto, já não me lembro qual era. A minha ideia era um governo de transição, é uma coisa em si complicada, porque é uma transição entre dois poderes totalmente distintos, não é? Como é que o presidente Samora Machel pedia-lhe contas, assim, quer dizer, o que é que estás a fazer? Estás a fazer bem? Devias fazer mais? Felizmente... Era um diplomata, portanto... Felizmente, entre mim e o presidente Samora Machel, criaram-se assim, não sei como, mas sinergias tais, que ele não tinha muitos cuidados. Ele confiava naquilo que eu fazia, né? É claro que houve alguns desentendimentos num ponto ou no outro durante o governo de transição, que nem foi por mal, nem de lado de cá, nem de lado de lá. Foram incompreensões.
Pode citar alguma ou não? Posso, isso não é segredo nenhum. Houve, por exemplo, a cunhagem da moeda. Então, falou-se da cunhagem da moeda e eu mando uma pergunta para ele, se queria, se é, o partido queria que muitos membros ainda estavam lá tomavam-se decisões de princípio, né? Se queria que a moeda começasse a circular logo no dia da proclamação da independência ou no dia seguinte, ou podíamos deixar isso para mais tarde. Com o entusiasmo que havia, a resposta foi que sim, que queriam que a moeda começasse a circular imediatamente. Então, eu dei a resposta aos que se encarregavam de fazer o trabalho e apressaram-se, então, a fazer as consultas, como é que se havia de chamar a moeda e tal. E daí que saiu o nome de Metical, finalmente. E, tendo passado por o nome de Metica. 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 Que era para facilitar a pronúncia de todas as províncias. Mas depois viu-se que não, Metica não ia para a história é mesmo Metical. O historiador Ganhão estava envolvido nisso, né? E pronto, a ideia é que tem que se fazer as coisas depressa porque é preciso chegar a 25 de junho de 1975 com a moeda. E lá cunharam a moeda com a figura do presidente Samuel Machel. Eu também não fui consultado sobre isso. E, bom, mas o presidente Samuel Machel pensava que eu sabia. Então houve, depois esclareceu-se que não, eu não sabia. Mas ele viu a moeda e não gostou? Ele não gostou porque não queria a fotografia, a imagem dele lá. Nem nas notas, nem nas moedas. Então, esse dinheiro foi pago e tal, mas não se utilizou nunca. Não diga, é. Não chegaram não a chegaram circular, não. Então, ainda deve haver e há algumas hoje que deve ser um ideal de colecionador. Então, não se utilizou, não saiu. Então, foi preciso recomeçar tudo depois da independência. Por isso é que o Metical só sai. E depois era, nós não tínhamos a base. Bom, eu não sou financeiro, economista, nem sabia como é que havíamos de introduzir aquele dinheiro no mercado. Mas pronto, eu confiava que aqueles que sabem, né? Mas afinal de contas quase que ninguém sabia. Porque depois da independência, só em 1980, levou 5 anos. Exatamente. Porque era preciso estudar também como substituir as notas antigas, coloniais, com as notas novas, etc, etc. Isso, portanto, uma coisa que... Foi um pequeno para resolver-se. Outra foi da bandeira. Da bandeira também? Da bandeira. A bandeira da Frelimo é aquela que está ali, que estamos a utilizar hoje como bandeira nacional, né? Claro. Com exceção de ter aquela estrela na parte vermelha, a bandeira foi sempre aquela. Mas quando foi para a proclamação da independência, mandaram aqui um desenho da nova bandeira, que tinha umas estrias que saíam lá da ponta e iam divergindo cá para baixo. Ou saíam aqui de baixo e iam convergindo numa ponta lá em cima. As cores eram as mesmas. E tinha uma coroa circular com, lá na ponta. E mandaram-nos para nós vermos. E nós pensámos que estavam a consultar-nos. Mas como precisavam de uma resposta rápida, essa é a informação que me chegou, eu consultei as pessoas que estavam em volta de mim, perto. E um disse, mas isto aqui parece, visto em perspectiva, parece uma pista de aviação.
outros diziam, essas cores estão dispostas assim, parecem de uma companhia aérea, e coisas assim. E eu fiz uma observação, não, para mim, o mal desta bandeira é que parece que nunca flutua, nunca se levanta, está sempre pendurada para baixo. Quando a gente vê uma coisa mesmo desenhada, parece que está a cair para baixo. Então, por que que não se mantém aquela ali? Ah, mas eu disse, não, isso são questões artísticas que eu não entendo nada, portanto não vou insistir nisso. Mas uma coisa é certa, é que para mim a bandeira da Frelimo cobriu toda a nação, do Rovuma ao Maputo, do Zumbo ao Índico. Tanto mais que eu senti quando chegamos aqui no governo de transição, quando havia um tumulto aí num lugar qualquer, bastava aparecer. Eu não era preciso que dissessem afasta para o primeiro-ministro, vem aí. Não, a bandeira aparecia. As pessoas veneravam aquela bandeira e abriam alas. Bastava pôr alguém com a bandeira em frente. E passavam. E então ficou-me aquela imagem, disse, essa bandeira que cobriu toda a gente. Aqui em Maputo não fizemos luta armada. Mas está aí, aquela bandeira é sagrada. Agora, não seria de darmos à nação esta bandeira, em vez de modificá-la e tal, não sei o quê? É, bom, eu pensei isto cá comigo. Eu disse aos outros companheiros, essa coisa da forma, se está a cair, parece... Nós havemos nos habituar, com o tempo havemos de gostar da bandeira. É, mas esta era... E mandamos exemplares que nós desenhamos aqui rapidamente. Por que que não é assim? Por que que não é assado? E mandamos para lá. E quando chega aquilo, o presidente fica furioso. E disse, mas essa gente lá que está em Maputo já pensa que tem ideias superiores já de toda a gente. Então, isso aqui foi desenhado. Olha, porque isto foi desenhado por um moçambicano e depois estavam lá com aqueles portugueses aí. Que... e... Não, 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 não. Ele não gostou das estrias? Não, não, não. Ele não gostou da modificação daquilo que eles tinham mandado. E depois, quando fomos a Dar es Salaam, eu fomos a Dar es Salaam, ele chegou e disse, olha lá, o que vocês pensam que vocês são? Este aqui foi fruto de uma discussão que saiu esta bandeira. Está bem, nós pensávamos que estava uma coisa. Eu, por mim, como chefe de governo lá, não tenho nada contra a bandeira, mas pensei que tinham pedido para introduzirmos comentários e melhorias. E o meu único comentário é este, que esta bandeira que nós temos da Frelimo cobriu toda a nação. Mas se quiser mudar e ficar esta bandeira da Frelimo e a outra bandeira nacional, estamos a mudar um pouco a ideia de que a Frelimo cobre toda a gente. Mas eu retiro tudo o que eu disse aqui, porque se isso foi estudado, foi estudado. Vamos para esta. E essa bandeira que nós estávamos a contestar, a criticar, foi içada no dia da independência. E anos depois, 5 anos depois, foi drasticamente mudada. Não, vamos mudar a bandeira. E os argumentos que o presidente Machel utilizou são os que eu lhe dei. Esta bandeira é que cobriu todo o mundo durante a luta de libertação nacional. Portanto, esta bandeira é que deve ser da nação. O partido é uma coisa, e foi quando se criou o partido Frelimo. Esta bandeira é uma coisa, então o partido Frelimo, para marcar a diferença do tempo da luta de libertação e agora, o legado da libertação fica para todo o povo moçambicano. E vamos criar uma nova bandeira para o partido. E assim se fez. Muito bem. Acho que é um episódio maravilhoso, realmente. Que bom, Sr. Presidente. Acho que estou-me ali a dar sinal que temos que interromper. Pronto, então...
vamos interromper, vamos almoçar e depois voltamos, que ainda temos muita coisa para trabalhar.